fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Olá, meus amores. Aqui é a tia Cássia. E a tia Cássia hoje vai contar uma história pra vocês. Espera aí, deixa a tia ajeitar. Aê! Vamos lá. Tia Cássia hoje trouxe uma historinha bem legal. Que dia é hoje? Hoje é dia 24 de junho. Mas tia, hoje é um dia como outro, não é? É, mas é um dia especial. Porque hoje é dia de São João. Eita, todo mundo aqui na festa já. Tia, mas quem foi São João? Quem é esse que é tão importante assim para a cultura, né? Tia vai começar a história. Maria, ao receber o anúncio do anjo que teria um filho, também foi avisada pelo anjo Gabriel que sua prima Isabel iria ter um filho. Ai, tia, quem era Isabel? Isabel era a prima de Maria. Isabel já era bem velhinha e não podia mais ter filhos. Mas um anjo também apareceu para o esposo de Isabel dizendo que ele teria um filho. E assim se cumpriu. E então o anjo anunciou a Maria que sua prima Isabel estava grávida. E Maria foi visitar Isabel para saber da notícia. Ao chegar na casa de Isabel, Maria viu Isabel já com barrigão, porque Isabel ficou grávida primeiro que Maria. E quem era João? João Batista. Quem já ouviu na historinha de que Jesus se batizou nas águas? Né? Quem foi que batizou Jesus nas águas? Foi João Batista, né? E quem é João Batista? São João. Por isso que comemoramos o dia de São João hoje, né? Por quê? Porque São João, ele é primo de Jesus. Isabel era prima de Maria. E João era primo de Jesus. E quando Maria chegou na casa de Isabel, que viu o barrigão de Isabel, logo o neném pulou na barriga. Alegre, os dois ficaram muito felizes, porque já desde a barriguinha, eles dois eram muito unidos. Eles eram primos. Ah, tia, tá bom. Então, até aí, tudo bem, né? Nós já sabemos, né? Porque João é tão importante. Foi tão importante para a gente. E agora, a gente vai saber por que nós acendemos as fogueiras. Por que existe essa tradição, tia, de acender fogueiras no dia de São João? Será que é porque... sei lá, alguém acordou de manhã e disse, vou buscar uma lenha e vou acender uma fogueira, e aí o vizinho foi e acendeu também, o outro foi? Não! Tia vai contar por que nós temos a tradição de acender fogueiras no dia de São João. Pois bem, Maria, quando chegou na casa de Isabel, que soube que Isabel ia ter um filho, que seria João, e que viria para anunciar a chegada de Jesus. Sim, João foi importante. Foi ele que veio para anunciar que o rei estava chegando. Ele nasceu primeiro com essa missão. Ele falava para as pessoas, olha, vai nascer o Salvador. Olha, Jesus vai vir para salvar o mundo, o Salvador, né? Ele já anunciava que era para preparar o povo, que era para quando Jesus viesse, tá preparado, né? Todo mundo já está preparado para saber que o Salvador iria nascer. E aí, quando Maria falou para Isabel, Isabel, e agora? Como é que eu vou saber que se você teve o bebê ou não? Vamos ligar uma para outra? Tinha telefone naquela época? Eu acho que não. Vamos falar pelo WhatsApp? Não. Naquela época não existia celular, elas não podiam se comunicar. Oi, prima, já nasceu neném?
E agora, como Maria iria saber que nasceu João? Então, tiveram uma ideia. Isabel falou para Maria: Maria, no dia que João nascer, pedirei para levantarem um mastro bem grande. Quem sabe aqui o que é um mastro? Para as crianças que não sabem o que é um mastro, é como se fosse um pau bem grande, bem alto. Quem aqui já viu aqueles pau de sebo que o pessoal sobe e desce escorregando para pegar uma prenda lá em cima? Pois foi um mastro bem alto que ela mandou. E embaixo do mastro, ela disse que ia fazer uma fogueira. E assim, quando a fogueira incendiasse o mastro, lá no topo ia formar uma grande fumaceira, né? Ia ter aquela fumaça. Então Maria, de longe, poderia ver aquela fumacinha. E assim ela iria saber, nasceu João, né? Nasceu João, João nasceu. E no dia que João nasceu, foi uma grande festa, todos comemoraram. Tá aí a tradição de acendermos as fogueiras em homenagem ao nascimento de João, ou seja, de São João. Ah, tia, mas o nome dele é João Batista. E por que chamam de São João? Porque João Batista se tornou santo, seguiu Jesus, foi fiel a ele, né? Anunciou a sua chegada. Quando ele morreu, ele virou santo, Santo São João, tá? Então agora tá aí para vocês que não sabiam a historinha de São João e nem sabia também porque acendíamos as fogueiras no dia de São João. Então, não esqueçam, por que nós acendemos as fogueiras no dia de São João? É uma tradição para mostrar que São João nasceu nessa data, né? Mas nós sabemos que esse ano, por ser um ano um pouco difícil para todo mundo, né? Tá todo mundo nas suas casas, né? Para ninguém ficar dodói. Não pode acender fogueira esse ano, né? São João vai nos perdoar, né? É por uma boa causa, né? Então, esse ano nós não podemos acender fogueira, mas a tia pode dar uma dica para vocês que querem ver uma fogueirinha acesa. É só vocês irem no YouTube, pede pro papai, pra mamãe ou pro responsável. Vai lá no YouTube e coloca lá imagens de fogueira acesa e aí vocês vão ter uma fogueira digital em casa. É muito legal, né? Então, gostaram da nossa historinha? Compreenderam porque comemoramos o dia 24, dia de São João? Porque São João veio para anunciar a chegada de Jesus. Isso mesmo. E a nossa tradição das fogueiras, porque Isabel, né? Santa Isabel, também nós acendemos uma fogueira de Santa Isabel, né? Tem muitas pessoas que acendem a fogueirinha de Santa Isabel. Por que acendem a fogueirinha de Santa Isabel? Porque é a mesma crença do filho dela, né? Ou seja, São João, quando ele nasceu, Isabel pediu para que fizessem um mastro bem alto, acendessem uma fogueira abaixo, porque aí aquele mastro todo ia pegar fogo, ia virar uma fogueira enorme. E aí ia gerar um grande fumaceiro, uma grande fumaça, que de longe Maria poderia ver. E foi assim que ficamos sabendo que João nasceu, né? Tá aí a nossa tradição de acendermos as nossas fogueirinhas no dia de São João. Mas como a tia disse, né? Esse é um ano muito difícil, nós não teremos a nossa fogueirinha, mas a nossa fogueirinha do nosso coração estará sempre acesa. Um beijo no coração de todos vocês. Tchau! Até a próxima!